Família, bom dia para nós, acho que boa noite para vocês. Estamos chegando aqui em Tauranga, na McLaren Fall, cachoeira bonita que tem aqui falar. Aqui é um caminho de 10 minutos para chegar até ela. Muito gostoso. Mata dos dois lados. Hello. Get in there, Lori. Ó, muito legal. Depois eu filmo mais, tá? Tchau, tchau.